E aí, rapaziada, beleza? Bruno Brad aqui trazendo mais um vídeo maroto para vocês. Rapaziada, esse segmento de hoje é sobre duplicar o ISA. Saiu um método aí ontem à noite lá na gringa e eu resolvi trazer para vocês. A gente aqui vamos precisar estar com uma mira diferente. Vamos aqui em configurações, a mira tentar. Mira livre assistida, que é uma mira que poucos usam, porque nós vamos durante esse glitch seguir um amigo para poder fazer o teletransporte. Vou pegar esse. Bom, se eu não morrer, né? Se eu não morrer, eu vou pegar ele. Vou pegar esse ali e vou levar lá para dentro do meu bunker. Aqui a gente vamos fazer essa duplicação. Dá para fazer tanto na boate quanto na arena. No meu caso aqui, eu vou fazer pela boate. Vou colocar esse lá dentro do meu com. Vou colocar ele dentro do com. Entrando aqui no bunker. Legal. Vou pôr ele dentro do COM, do Centro de Operações Móveis. Agora que eu já vou sair com ele, que eu vou pôr ele lá dentro do bunker lá, vou deixar ele dentro do bunker com a porta aberta, para não correr o risco dele sumir. Pode pôr ele em qualquer posição aí que vocês acharem melhor. O meu vou pôr aqui e vou deixar com a porta aberta. Isso, com a porta aberta. Agora eu vou sair lá para fora. Aqui fora, rapaziada, a gente vai fazer o glitch do teletransporte. Vocês podem ver que no meu mapa não tem os ícones das missões aparecendo. Para aparecer é só apertar o touchpad, vem aqui em opções de ocultar serviço, está aqui, ó, tá vendo? Ocultar. Vamos pôr em personalizar. Tem que estar tudo aqui, ó, em exibir. Tudo em exibir. Agora a gente vai fazer o glitchzinho do teletransporte. Vou tirar um bug, vai. Eu vou me teletransportar para perto da minha, do meu escritório, meu Maze Bank. Aqui, rapaziada, é só vir em cima, apertar quadrado, confirmar com o X. Na hora que tiver subindo na nuvem, aperto duas vezes PS, que eu já vou deixar preparado para seguir um amigo e seguir um amigo. Como eu estou usando mira diferente, vai vir dois alertas. O primeiro alerta eu vou aceitar e o segundo eu vou recusar. Vamos fazer aqui então. Confirmei para entrar na sessão. Confirmo o primeiro, recuso o segundo. Eu vou me teletransportar para a frente do Maze Bank. Olha lá, ocorreu uma falha de rede ao tentar participar desse serviço. Olha lá. Viram como é fácil? Aqui, rapaziada, eu vou entrar para dentro do meu escritório. Aliás, eu não sei nem se o meu escritório ele está com alguma estampa. Se não tiver, eu comprarei. Ele tem que ter aquelas decorações, sabe? Não é estampa, é decoração. Não tem. Aliás, ele não estava nem inaugurado. Está fazendo aqui a apresentação do meu escritório. Mas sem problema, nós vamos comprar ele. Vamos comprar a decoração. The panels are easily swapped, so you can install a gun locker or a safe whenever you want to.
It's possible to knock through here and add some personal quarters. Somewhere to lie down, take some me time. Look at the Dynasty 8 site for details. Most important of all, though, is your executive terminal. Here's where you'll access the SecuroServe Special Cargo Network to take this operation to another level. I'll tell you all about it when you first log in. So that's it. Take a look around, get settled in. I'm at the front desk or on the end of the phone whenever you need me. Aqui, rapaziada, eu como não tenho, eu vou comprar uma estampa qualquer. Vamos aqui na Dite, né? Na Executive. Eu vou mexer na decoração. Renovar. Eu vou pôr aqui a decoração, uma baratinha, essa aqui mesmo. Vou comprar. Comprei. Agora, se você tiver, não precisa mexer em nada. Agora vamos voltar para o Glitch. Aqui em decoração do escritório, abri o touchpad. Em decoração do escritório, vou apertar aqui. Aqui você, ó, esse eu já possuo. Então eu vou apertar aqui o X em qualquer outra. Vai dar uma tela preta, normal. Agora aqui eu vou deixar em cima de já possui. Vou apertar novamente duas vezes PS e vou seguir novamente o amigo. Segui o amigo. Confirmar o primeiro e recusar o segundo. Viu que o minimapa já sumiu? Vou aqui, aperto Options, GTA Online, kit inicial de esquema criminal. Entro nele e saio dele. Aperto bolinha, vou no minimapa, abro o minimapa, vou entrar em qualquer serviço aqui, vai dar um alerta lá. Quadrado, vou iniciar. Ó, deselecta. Este serviço não está mais disponível. Ok, funcionando. Aqui eu espero mais 10 segundos. Fico aqui uns 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou me teletransportar. Abro aqui o mapa. Aperto o touchpad e abriu. Para perto da minha boate. Vou aqui nesse serviço aqui. Vou confirmar, hospedar, vai vir os dois alertas, confirmo o primeiro, recuso o segundo, vou me teletransportar. Nasci aqui, vou ali para minha boate. Vocês podem ver aqui, ó, que ficou já tudo bugado, não tem nenhum NPC na rua, nenhum. Virou uma cidade fantasma. Ó, meu jogador tá correndo bem mais lento do que normalmente. Vou entrar lá na minha garagem da boate. Se estiver fazendo isso pela arena, vocês vão para a arena. Eu, como estou, vou duplicar aqui na boate. Vou aqui na boate. Tenho já meus carros gratuitos lá.
vocês podem ver que ali não tem a bolinha azul da porta, mas ele dá para entrar na boate. Eu vou entrar no meu subsolo 2, que eu sei que lá tem um carro gratuito. Vou entrar nesse carro gratuito e vou acelerar. Eu vou nascer lá fora sem o carro. Nasci aqui fora sem o carro. Vou pegar, vou ligar na Pegasus para pedir qualquer veículo. Eu vou pedir, no caso aqui, o meu helicóptero. Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? Vou pedir o Hydra aqui. Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield. We trust you'll be happy, sir. Ele está aqui, ó. Vou me teletransportar para lá. Quem não quiser se teletransportar pode pegar um carro de NPC e ir. Aí vem os dois lá, confirmar o primeiro, recusar o segundo. Pronto, vou me teletransportar. Aqui eu vou pegar o meu Hydra. Vou pegar o meu Hydra. E vou voltar lá para o meu Maze Bank. Aqui, rapaziada, a gente vai apertar para baixo, por em cima do personagem do Franklin. Vai vir a tela preta com um alerta. Eu recuso. Vocês viram que o minimapa já apareceu? É isso que tem que acontecer. O minimapa tem que voltar a aparecer. Agora eu vou me teletransportar para o meu bunker, ou para o bunker. Aceito o primeiro, recuso o segundo. Vou entrar aqui no bunker. Meu carrinho tá aqui. Vou pegar ele. Vou até aqui próximo à entrada do banco. Do com, aliás. Aqui. Vou entrar aqui pela traseira do centro de operações móveis. E vou sair pela porta da frente. Não posso sair pela porta de trás. Saí do trailer.
Vocês viram que ali não tem nenhum carro, né? Vou aqui. Agora nós vamos entrar com ele no com. Deu como um armazém lotado, vocês estão vendo? Porque vai duplicar o carro. Vamos substituir. É isso aí, rapaz. Já tá duplicado. Vocês viram lá, né? Já duplicou o carro. Agora é só fazer o mesmo processo. Eu, na minha opinião, esse glitch é um pouco demorado. Eu prefiro mais o do comando bugado, que faz um atrás do outro. Esse aqui, não digo que é massivo, não. Aqueles de comando são massivos. Esse aqui não é massivo, não. Porque ele demora muito. Vou fazer um atrás do outro. Mas dá para duplicar. É uma opção. Vou ligar no meu mecânico lá na boate para vocês verem que o carro está duplicado. Apesar que eu tenho outros índices lá, né? Aqui na 2, ó. Se eu não me engano, era esse aqui. Bom, mas foi duplicado. É que eu tenho outros isso aqui, não dá pra ver. Mas o carro foi duplicado. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Mandar um salve aí para os meus inscritos. Para os meus amigos aí, Johnny, que sempre tá me ajudando. O Wendel. O Guilherme. Toda a rapaziada aí que sempre tá nos apoiando aí. Valeu. Tamo junto. Valeu. Obrigado.